E aí, guerreiros, bom? Traje tá tranquilo aqui, porque hoje é domingo, né? 14 horas e 3 minutos, dia de eleição, feriadão. E aproveitei para fazer a apresentação técnica da Coyote, tá? A maquininha que nós desenvolvemos aqui para afiação de faca. Simples, portátil, né? É bem compacta, mas muito robusta, tá? A chapa aqui, ó, chapa grossa, o suporte dela todo em chapa bem grossa, ó. Já tem um reforço aqui para evitar variação, tá bom? Então vamos estar fazendo uma apresentação dela aqui, tá? Eu tô com uma faca velha aqui, vou tentar afiar ela, tentar não, vou afiar ela daqui para cá só, tá? Antes disso a gente vai fazer o que aqui? Vai dar uma... bagunçada aqui no fio dessa faca, né? Vamos agora. O que eu me preocupei com essa máquina aqui? Fazer uma rotação intermediária onde haja o desbaste, né? Em tempo hábil, né? E que não dê um aquecimento na ferramenta. Vocês vão notar que eu não tenho nada para refrigerar a faca aqui, tá? Então a gente conta com uma rotação no motor de 3.450, porém, o giro da esteira, da lixa aqui, ela não ultrapassa o 1.780, tá? Então, foi nisso que eu me preocupei. Para quê? Para que não haja, assim, um superaquecimento como havia nas outras demais com o motor mais potente, tá bom? Então, eu tenho aqui uma faca, eu vou estar aqui vendo mais ou menos quanto tem temperatura nela. Ó, vamos colocar aqui para vocês verem. Ela tá aí na variação, ó. 34 graus, tá? Tanto aqui no corpo, aqui embaixo ela tá 33, que é perto do 34. Aqui na ponta 34 também, tá? A gente vai para uma fiação aqui. Olha só, ó, cheia de dente, tá? Então isso requer um tempo maior. Lógico que quando a faca já vem afiada, 5, 6 passadas já resolve o caso. Aqui eu fiz bastante dente, então a gente vai ter que ter uma passada mais tempo. Então vamos aqui, ligo a máquina aqui, uma máquina bem silenciosa, não vibra as luzes, tá? Vamos lá, uma máquina bem suave, pessoal. Ela não é agressiva no contato, tá? E mesmo com essa suavidade aqui, ela consegue fazer um desbaste legal. Ressaltando, que ela não é uma máquina para desbaste, é para fiação. Não vai querer pegar uma máquina toda arrebentada e querer refazer, tá? Ela é para afiação, única e exclusivamente para afiação. Vocês observam? Olha o fio que fica, ó. Tem alguns dentes aqui, tá vendo? Ó? Se eu quisesse acelerar o processo, eu ia lá no esmeril e fazia aquele contorno. Mas eu tô fazendo aqui já para provocar um tempo maior para ficar aqui, pra gente olhar o aquecimento que ela vai dar. Quase bom. Bom, foi eu que tá bom. Vamos ver aqui o aquecimento. Olha aqui, tá pra cá. Tinha quanto? 34, não é eles? Uhum. Ó, 37 graus, 37, dá pra ver aí? Uhum. E ó, 36, então aqueceu muito pouco, tá? Vamos agora para a roda de polimento. É uma roda da SB, né? SB Cutelaria, que nos cedeu aqui, uma roda muito boa. Eu, com essa roda aqui, cara, incrivelmente eu estou dispensando a roda amarela, a pedra amarela onde eu fazia o assentamento do fio, tá?
Eu consegui deixar um corte legal aqui, ó. Não precisa força, tá, gente? É tranquilo, tá? Deixa fluir. Eu acho aqui que a pessoa, qualquer pessoa vai conseguir afiar sua faca nessa máquina aqui, tá? Eu acho que qualquer pessoa vai conseguir ter um resultado excelente, profissional, com essa máquina. Simples, compacta, leve, tá? Tanto no sentido de carregar, como no sentido da leveza da fiação. Ela passa muita confiabilidade e conforto na fiação. Bom, vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos ligar. Olha aqui, ó. Ó que beleza. Ó. Limpo. Tá? Vamos ver se tem pelinho aqui na perna. Dá pra ver isso? Perna peluda, vou te falar, hein, bicho. Olha lá, pessoal, ó. Dá pra ver? Já faz serviço completo aí, Ó. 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 Agora tá É doido? musculoso, as cavidades no Ó, ó as fibras. Tá? Então tá aí a nossa máquina Coyote. Essa aqui já tá vendida, tá? É, a produção, infelizmente, não vamos ter como sempre a pronta entrega pelo fato do fornecedor. Agora é culpa do fornecedor mesmo, porque essa peça aqui, ela vem de fora para nós, tá? Por enquanto eu não estou fabricando, eu vou comprar a máquina que vai cortar. Aí sim, nós vamos ter em estoque, porque nós dependemos do fornecedor. E como eu comprei uma para fazer teste, não sabia o resultado, eu comprei só uma. E ele não estava esperando também que a quantidade que eu pedi agora. E ele me prometeu daqui a 2 meses ter essa peça, tá? Então quem tiver agora já garanta a sua, porque as demais peças eu já tenho. Só falta isso daqui. Beleza? Qualquer coisa você entra com a Iris, fala o seu telefone a Iris. 018-981-60-0186. Entendeu? Repete. 018-981-60-0186. Tá, eu vou pedir que, por favor, gente, não tentem entrar em contato comigo, que hoje eu tô aqui na oficina, não tô mais atendendo o celular como eu atendia antigamente, tudo tá nas mãos da Iris. Eu não vou poder responder as coisas sobre quando vai chegar, quando vai ser feito, o que tem de estoque, o que tem de preço, porque esse departamento quem cuida agora é exclusivamente a Iris. Segunda a quinta-feira, vou falar aqui perto do microfone. Segunda a quinta-feira, no período da tarde, eu acabo demorando um pouco para responder, porque eu sou professora meio período. Então, às vezes, estou na sala de aula, então eu não atendo por conta disso, mas eu vendo a mensagem, retorno o contato e respondo vocês. Bom, então tá aí, Coyote, tá? E logo logo também nós vamos ter lá a Speed, tá? Aquela, como eu falei, vai ser feita para a escola, que foi feita para a escola, como a Gafanhoto também, que é uma máquina de faca, também foi feita para a escola. Agora, a Coyote e o novo modelo da Speed que vai vir, vai ser, nós vamos fazer para estar tá à venda. Se já quiser especular preço, já pode conversar com a Iris. A Speed é uma máquina, para quem não assistiu o vídeo, vê aí atrás. É, sobre novidades na área, o título do nome, se eu não, o título do nome, essa foi boa, hein? O título do vídeo parece que é novidade na área, se eu não me engano, e vai estar falando de todas essas máquinas, e lá vai estar a Speed, que é uma máquina para afiar alicate. Vamos lá mostrar ela, vem aqui, vamos aqui, ficar mais fácil. Para quem não assistiu o vídeo, a Speed vai ser essa aqui, ó. Tá uma bagunça aqui que nós estamos mexendo aqui, tá? Vai ser essa máquina aqui, tá? Com controlador de velocidade, freio automático, é velocidade de 0 a 5 mil. Gradualmente no pedal, é como se fosse um carro. Você vai apertando, ele vai evoluindo a velocidade do jeito que você quer. E se por acaso acontecer algum acidente, algum imprevisto de enrolar corrente, relógio ou roupa na sua máquina, você tira o pé, ela para na hora. Freio automático. Não é ABS, mas é automático. E a gafanhota, essa que está aqui no chão, ó. Eu tirei aqui a mesa para colocar ela aqui no chão, mas a gafanhota é essa. Essa vai para a escola, tá? E essa Speed aqui também, ela vai para a escola. Mas as próximas nós vamos estar já disponibilizando aí, acho que daqui uns 2 meses, para venda. Mas quer especular preço já? Fala com a Iris. Por enquanto, pessoal, fico por aqui. Eu vou dar uma dormidinha, que eu não sou de ferro, que amanhã é segunda-feira, tem academia, tem alicate, tem máquina para fazer. A dona Iris me cobrando entrega, o caramba, quatro. Então eu vou ficar por aqui. Abraço a todos vocês. Muito obrigado.